Agora estamos indo aqui para o embarque internacional. Agora o voo é até Paris. Amanhã estamos em Paris. Vamos fazer a prova Paris-Roubaix. Bora! Olha aí, estamos aqui na sala de embarque. Mota tá reclamando aí. Fala aí, Mota, qual é a história? Faz tem 3 dias que eu tô acordado já. 3 dias? Acordei sábado de manhã, até agora não fui dormir. Então, Mota, sinal que o voo vai dormir bem, né? Daqui pra lá agora vai ser só acordar 10 horas da manhã. 11 horinha direto. A Aline também vai dormir, né, Aline? Daqui a pouco a gente entra na Jamanta. Tá na hora. Thank you.
chegamos em Paris. Pegar o trem aqui para ir fazer a retirada das bagagens. As malas na mão, as bicicletinhas chegaram, né? Aí sim. Aí, turma, chegamos aqui em Paris. Friozinho tá daquele, né, mano? Caraca, tá mais do que a gente esperava. Os dedinhos congelando. Acabamos de montar aqui as bikes ali no carro. Enchemos o carro de malas. Tem umas 3 horas que a gente tá nessa função aqui, viu? Isso aí a Globo não mostra, não. Não mostra, não. E a gente tá utilizando ali os The One, que a gente trouxe do Brasil, pra transportar as bikes no teto, pra não precisar alugar um carro tão grande. Alugou um carro que cabia as malas e as bikes, levando no teto aí pra gente economizar nos euros aí dos aluguéis. Exato. De carro, né? Não, e maior praticidade, a gente tirou as bicicletas da caixa agora, nem montamos 100%, estão sem os bancos ali, e rapidinho a gente engatou no carro e vamos resolver, vamos viajar, fazer um monte de coisa. Isso aí, com um rackzinho desse tamanho, fácil de trazer. Trouxemos dentro da mala ali, de mão mesmo, bem prático. Agora é isso, chegar no hotel, terminar de montar ali o canote selinho, ver o restante. E amanhã tem pedal, né, Motoca? Amanhã tem. Aproveitar que o clima tá bom, tá quentinho. É, ó. Solzão tá ali, mas tá 7 graus, né, mano? 7 para 6. Passei. Simbora. Ave Maria. Je suis à tes beaux. Je suis à tes beaux. Tá de boa aí? De boas. Dirigindo a primeira vez em Paris. Na França inteira, né? Provavelmente. Ó, o aviãozinho aqui, ó. Deve ser um tour na França. Tour de France. Fala aí, Marconi. Tá teu depoimento. Chegamos em Paris. Já tem umas 4 horas que a gente tá na cidade. É, resolvendo as coisas aí, alugando carro, né? Tirando o bike do papelão, botando no teto. As bagagens acho que vieram a mais, né? Pro carro que a gente alugou. Um pouquinho, né? Parecendo. Na verdade, a gente alugou um carro, chegou aqui e ele não tinha disponível, né? E aí pegamos um pouquinho menor. E aí ficou assim, né?
Vamos ver aqui como é que tá então. A gente vai resolver. Ficou assim, né? A Aline tá ali. A Vivi tá aqui. Tem mala aqui, mala lá. Bike no teto. Tá fácil. Vai dar certo. Como dizem por aí, né? É o perrengue chique, né? Perrengue chique. É. Tá espaçoso aí, preta? Muito, ó. Cabia mais uma coisinha aqui. Tinha espaço pra mais um capacete ainda, né? O carro é grande. Não, o carro é grande. A gente aqui exagerou na bagagem, apesar de tudo, né? Tá bom. Então, mas vamos lá. Tem coisas da bicicleta que era pra ficar ali fora e ainda estão aqui dentro. Então ainda tá inserido. Vai melhorar, né? Tem roda, tem muita coisa. Então deu tempo ainda da gente organizar. Em breve, mais imagens, então. Aqui é pra onde nós estamos indo. Vai dar certo. Vai. Já deu. Já deu. Já estamos aqui, conseguimos sair com o carro. Passando aqui o Stade de France. Olha lá, tem uma placa lá. Ó. Stade de France. Bichão. Tudo certo, chegamos aqui na parte hotel agora, vamos ficar aqui 2 ou 3 dias, depois vamos para Roubaix hospedar lá, que a prova vai ser largando numa cidadezinha lá próxima a Roubaix. Então aqui a gente vai ficar hospedado para conhecer Paris, fazer um turismo também e depois partir para a cidade lá para fazer o pedal.